Rapaziada, vou deixar a minha indicação da loja Homo Store, beleza? Que é uma loja de scripts para MTA. Você pode comprar scripts exclusivos, prontos e até pedidos novos de sistemas totalmente do zero, como sistemas de rádio, sistema de porta-malas, sistema de vendas, personalização, entre várias outras. Eles têm site e Discord, fechou? Irei deixar fixado nos comentários os dois. Então, se estiver procurando script com qualidade, confiança, a Homo Store está no mercado há muito tempo e possui vários clientes, então vale a pena conferir o trabalho deles, fechou, rapaziada? Tamo junto, tá fixado nos comentários, é nóis! E aí, cidadão, que é isso, cidadão? Bonito, né, cidadão? É grau, é arte. É grau, né? Desce aí pra gente mostrar um grau legal. Claro, desce aí pra gente mostrar um grau legal. Eita, carretona. Que você tá tentando fugir, cidadão? Não tenta, pô. O cara vai tentar fugir, rapaziada, só porque ele tá de moto. E é o Cauê Play. Cauê de moto, hein? Coisa boa, hein? É o Cauê, rapaziada. Ele tem canal no YouTube, tá nosso projeto de YouTube raiz aí, hein? Pra quem é YouTuber. Já começou a fuga? Já começou, cidadão? Desiste, pô. Tô te vendo, hein? Tô te vendo, hein? Ó, cara de moto, hein, Chico? Opa, bom dia. Para aí, pô. Meriante de moto, rapaziada. Vambora, pega ele, mano. Pega ele, deixa o like, se inscreve no canal. Ativa o sininho, rapaziada, por favor. Compartilha, mano, ajuda nós, beleza? E obrigado aí pela ajuda dos senhores, por estar sempre acompanhando os vídeos, sempre deixando like, sempre nos ajudando. Vamos acompanhar ele. Ele tá de moto, bom de moto, que se o cara for bom, a fuga fica pegada. Porém, ao mesmo tempo, qualquer batida é fatal. O cara pode cair, pode rampar. Agora acelerou bem quando eu tava atrás. Pega ele, mano. Pega ele. O reforço tá chegando, hein, rapaziada. Tô vendo no GPS já, um chamado vindo. Ah, o cara tá cheio de firula, hein, Steve. Não é? O cara não veio bobo, não, hein. Tá tentando vender pão, rapaziada. Não vamos comprar pão de moto, velho. Não vamos comprar pão de moto, rapaziada. Confia. Atenção redobrada. O Chivo tá no acompanhamento. Ixi, Maria. Oi, Chivo, foi comprar pão, velho. Olha, quase que eu também fui, velho. Não eu é? Tenho de voltar. Menino é bom, Chivo. Menino é bom. Menino é bom, hein. Você vai cair aí, cara. Vai cair e se machucar, hein, mano. Ele tá meio ligeiro, ó. Tem que ficar esperto porque ele pode dar umas voltas na gente. Já deu pra ver que ele faz umas voltas. Vamos acompanhar. Fica grudado, rapaziada, que o cara tá ligeiro, velho. E lembrando aí, rapaziada, se você é do YouTube... Tá tentando aí. Ih, tá nervoso aí, cidadão? Tô nada. Se você tá no YouTube, rapaziada, tem um canal no YouTube, tá tentando crescer, mano. Eu tenho muito conhecimento dentro do YouTube, né? À toa que a gente tá crescendo aí cada vez mais. Tem 5 canal, sempre com estratégia, marketing, sempre expandindo e estamos crescendo cada vez. Opa! Crescendo cada vez mais, rapaziada. Entre no meu projeto, que é pra quem é youtuber, o nome do projeto é YouTube Raiz, né? Tá lá no meu Discord, rapaziada, é só você entrar no meu Discord e procurar a aba lá, YouTube Raiz, você vai entender como funciona. Fechou? Vale muito a pena, muito conhecimento. O cara é bravo nos fãs, velho. Ô, para de vender pão aí, mano. Para de vender pão aí, pô. Vai deixar os Steve gordos desse jeito, hein? Ih, mano, é gordo. Os caras vão ficar gordos, pô. Eita, Chifre. Tem que ter calma. Ué, o cara é ligeiro, Chifre. Que isso, cara. O cara é... Ô, tá bom, hein, rapaziada. O menino Cauê tá bom de moto, hein. Ele tem canal no YouTube, rapaziada. Se chama Cauês MTA. Pesquisa aí. Coloca Cauês MTA, né? K-A-A-S-M-T-A.
Cauez. Você vai achar, aí coloca MTA, Cauez MTA. O conteúdo dele é muito bom também, ele grava fuguinha também, perseguição também. E ele tá bom de moto, e esse aqui com certeza vai pro canal dele, rapaziada. Pô, provavelmente, mano. Provavelmente. Porque a fuguinha tá boa, só se acontecer algum problema mesmo, algum bug, alguma coisa assim. Mas possivelmente vocês vão ver no canal dele também, eu acho. Porque ele tá sempre gravando, né? E essa fuga já tá da hora, velho. Tá bom de motinha, rapaziada. Tô gostando. Mais um cara bom de moto pra nós ir atrás, rapaziada. Mais um cara bom de moto. Pelo jeito. Ó. Oh, tô te vendo, hein? Eu tô te vendo, hein? Aí me atrapalhei, aí me atrapalhei. Nossa. Sabia que tinha esse risco, mas não tinha o que eu fazer. Cantar de moto é difícil, velho. Porque tem que estar perto do cara e ele tá já. Olê, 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 olá. Mais um bandido que vai rodar. Vai rodar, hein. Olha, velho. Menino Cauê, mano. Muito bom de moto, hein. Assim fica legal, hein, rapaziada. Eu acho muito da hora pra seguir de moto. Por quê? Porque dá mais emoção, mano. Dá mais emoção. É mais difícil de acompanhar. Você tem que ser mais ligeiro. Tem que ter a atenção mais redobrada. E eu gosto bastante, velho. Só que não tem muito cara bom de moto. Tem quase ninguém, na verdade. Oba! Vai dar errado, pô. Vai dar errado, pô. Você vai bater essa moto e vai cair, cara. Você vai bater essa moto aí e vai cair, pô. Rapaz, não caiu não, pô. Vai bater igual um tomate. Eu tô em cair. O que ele falou, Chico? Ele falou que tem cair, viu? Por um momento eu achei que passava ali. É pro elogio. Pega ele, pega ele. Pego ele, pego ele. Aí. Seu destino é a cadeia, cidadão. Seu destino é a cadeia. Eu sou incomprável, cara. Eu não gosto de pão puro, pô. Cuidado com a água. Aquele ali é massa, hein? Pô, bom dia, bom dia. Ó, oh, olha, olha. Olha, olha. Menino perigoso. Pega ele, Roca. Ó, o Rokan chegou aqui para... Oxê, oxê. O Rokan colocou prego? Que isso? Não sei. Erro pega ele. Erro Matrix aqui, rapaziada. Eu acho que o prego é só pra blitz. Não é pra colocar assim. Então, eu vou ver isso daí, porque não... Aí vai ficar zoado, né, velho? Faz mais sentido. O que aconteceu com o erro Matrix, né? Aqui, rapaziada? Sempre tem. Os caras já não dá fuga, aí você coloca o prego. É igual os cones lá que começaram a colocar. Aí vai quebrar totalmente, mano. Não vai ter nego bom, vai ter só os caras ruins, porque ninguém vai gostar de dar fuga. E eu não daria fuga numa cidade, que os caras podem colocar cone e eu prego. Fora que atrapalha até outra ação, né? Aham.
Então, o que acontece, rapaziada? O Rocão colocou prego ali e cercou o cara de moto. É, colocou prego. Só que, mano, aí eu falei, arrumei a moto dele e pedi pra continuar. Nem sei pra onde ele foi. Tá ali com o Steve. Eu tô explicando aqui pra rapaziada o que aconteceu. Bom dia, cidadão, bom dia. É, aí o Rocão colocou prego, rapaziada. Então, sim, não dá, tá ligado? Não sei se colocaram uma regra nova ou não, mas eu já vou pedir pros caras, se possível, remover essa regra. E já peço também remover a regra de cone e prego durante a fuga. Foi pro lado errado, que isso? O Chico tava atrás ali, velho. Deixa eu tentar cercar, velho, porque senão vai ser impossível acompanhar a moto. C3 foi de F. Nossa, velho, ainda bem que nós cercamos bonitinho, velho. Ah, não, velho, ah, não. Ainda bem que eu sou um gênio, né, velho? Ah, não. Que isso? Ainda bem que nós é ligeiro no cerco, tio. Não é ler a mente dos caras, mano. É. Senão fica muito operativo, rapaziada. Os caras vão parar de dar fuga, mano. Não tem como você ficar dando fuga em um servidor que vem bastante viatura. Tem os caras que dá mancada que atira sem motivo. Tem os viaturas que jogam o carro em cima. É, então não é tão fácil você fazer uma fuga limpa ali, sabe? Querendo ou não, aqui na cidade, assim como toda cidade praticamente de RP, né? Que envolve muita perseguição, muita polícia. É, aí nego ficar colocando cone e prego já fica muito forçado, mano, tá ligado? No meio da fuga ali, os caras colocar prego, colocar cone, não fica uma parada legal. Então não sei se os caras colocaram essa regra nova, se permitiram ou não, mas eu vou trocar ideia com os caras, é bom que já proíbe. Aí coloca uma regra já de proibir utilizar cone ou prego durante a perseguição. Eu não acho legal, não acho maneiro, tá ligado? Porque já é difícil pra alguém que tá dando fuga, rapaziada. É muito difícil. Você acha que a vida de policial é difícil? É, claro que é. Só que a de bandido é muito mais difícil, mano. Porque tem muito policial que dá mancada, joga viatura em cima, atira, tá ligado? Fora nego que bate. Se o seu veículo não é blindado, a viatura quebra o seu carro de tanto bater. Eu acho que vocês veem isso muito nos Umas Play também, né? Ops. A viatura voou ali, bicho. Então é isso, rapaziada. Fechou? Aí esse foi o... Nós continuamos aqui. Mas vambora, focar na fuga agora, né? E eu acho que vai durar essa fuga inteira desse jeito, hein? Fuga inteira nesse cara aqui. E o cara é bom, mas vocês viram. Eu trocando ideia ali, perdi o cara duas vezes. Só que as duas vezes eu consegui achar. Falando com vocês, hein? Vocês, certo? Agora eu vou ter que dar uma fuga aqui. Impossível, cidadão. Vocês, impossível, até cidadão. Mais. Até mais. Não tem como fugir, pô. Tá doido? Até mais. Eu sou infugável, meu irmão. Eu sou infugável. Ele vai entrar nesse beco aí que não dá pra passar VTR. Acho que não. Ele não é muito dessas falcatruas. Cadê? Tô te vendo ainda, hein? Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. Leque é rápido. Bem, tá da hora, hein, Chico? Tá da hora. Esse tá bom, hein? Essa fuga tá gostosinha. Tá top, assim que nós gostamos, Chico. Pega ele, Chico. You said I'd fly away. Eu tô aqui ainda, hein, cidadão. Ih, tá dando certo, pior. Bom dia, bom dia. Quase que nós viramos um mortation. Tô te vendo, cidadão. Não dá pra fugir, cara. Não tem como, eu te falei. Eu te falei, hein. Opa, compramos pão junto, hein. Tava bom, pão.
essa foi ligeira. Fingi, meio que virou ali em cima da hora pra enganar. Acidente de trabalho, hein? Pega ele! Pega ele! Pega ele! Pula na cabeça, cidadão. Acidente de trabalho agora. Olha o mirante aqui, ó. Vamos bordar. Eita, o cara já tá voando, hein? Já viu nós já. O cara já viu nós já, eu acho. O cara já tá correndo, rapaziada. O cara já tá aí correndo, meu irmão. E aí, cidadão? Esse é o homem. Esse é o homem. Oxi. Desce aí, truta. Você vai morrer se correr, hein? Você vai morrer se correr. Já é tudo corrupto hoje em dia, né? Corrupto o quê, meu irmão? Fala que todo mundo... Eita. É o cara... Ó, oh, ó. Oh. Como que o cara já começa, Steve? Esse é do nosso, Steve. Quer brincar. Esse aqui é dos nossos, rapaziada. Vambora, ó. Oh, e tá acelerando, mano. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, mano. Meriante de moto. Vamos ficar na cola aqui, porque esse aqui tá acelerando, hein, velho. Olha. Esse aqui já deu pra ver que é bom, rapaziada. Já deu pra ver que é bom e é esperto. Vamos ficar na cola, então. Grudado e com muita atenção. Olha, Steve. Que isso? Salafário, Steve. Tá ousado, hein. O cara é bom, hein, mano. É lasqueira. Pegamos o cara rápido, rapaziada. Ainda bem que nós também é rápido. Desse jeito aqui eu vou ter que ativar os umas black, hein, velho. Não dá pra ficar nos umas green aqui não, hein. Rapaz, vamos segurar mais um pouco. Se ver que tá difícil, né, pede reforço, rapaziada. Pra quem? Policial, deixa eu ir embora, cara. Vou deixar você ir embora, pô. Vamos lá, pô. Entra aqui na viatura, pô. Pra você ir embora. Não, mas já deixei em moto. Olha, olha, olha. Já deixa o like aí, rapaziada. Porque a fuga é boa, hein, mano. Deixa o like sempre, rapaziada. Entrou no canal, já deixa o like, velho. Primeira coisa, deixa o like. Porque assim, se você gostar do vídeo, você não vai ter esquecido o like, entendeu? Assim garante que você não vai esquecer o like, velho. Olê, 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 olá, mais um bandido que vai rodar. Essa bandida não. Vai rodar, hein, cidadão. Opa. Opa, Steve. Caramba. Foi ali, sentiu o cheiro do pão, Steve. Ah, só sentiu o cheiro só, Steve. Certo. Tô te vendo, hein, cidadão, tô te vendo, hein. O cara é... Nossa, a fuguinha é boa, mano. Eu gosto muito de fuga assim, rapaziada. Fuga pegada, o cara bem trambique, o cara acelera. Tá surgindo uns caras bons de moto, hein. Coisa boa, hein, rapaziada. Esse aqui, rapaziada, é o Hitori, mano. É o Hitori. Eu gosto de falar o nome. Antigamente eu não falava não, por causa do RP, né. Porém, é legal eu falar o nome dos caras que é youtuber, rapaziada, pra divulgar os caras, tá ligado? Ajudar os caras na divulgação, querendo ou não. Então, agora por isso que agora eu comecei a falar o nome. Igual esse aqui. Esse aqui é o Hitori, Hitori MTA. Ele tem canal no YouTube. Só pesquisar aí, Hitori MTA, que vocês vão achar o canal dele. Se essa fuga ficar boa. Se vocês estão vendo aqui, possivelmente vocês vão ver no canal dele, mano. É porque ficou boa, né? Então, acompanha lá, é bom que vocês vão ver a visão. Possivelmente ele tá dando fuga de mim, mas eu acho que ele deu fuga de outros Steve também. Possivelmente, né? A gente só chegamos agora. Então deixa o like aí, se inscreve no canal, se inscreve no canal dele aí, ó. Hitor MTA, nós conhecemos ele. Bom dia, bom dia. Mano, bugou minha mente aqui, Steve. Ele travou minha mente aqui, Steve. Não entendi pra onde ele foi, velho.
Ali não dá pra seguir, velho. Ali tem que fazer um cerquinho. Não tem como seguir. Travou minha mente aqui, rapaziada. Ele travou minha mente aqui, velho. Meu amigo, nesse lugar aqui eu vou parar de seguir os caras de moto. O cara foi muito rápido que travou, por causa dos pilares ficar na frente. Talvez vocês até viram, rapaziada, o cara saltando ali. O cara deu fuga, velho. Talvez até vocês até viram onde o cara foi, mas na hora, mano, a minha visão. Onde? Vocês estão aí sentados, só respirando, não tem todo o estresse de pensar em várias situações e tal. Então é fácil você identificar o cara. Toma aqui, garoto. Toma aqui. Chegamos, toma aqui. Esse PG brabo não, já tá esticando os becos. Ih, opa, opa. Quase capotou. Ai, nossa. Oh, nice. Esse aqui não conhecia, não. Aqui, ah, moleque. Nós não conhece, mas nós... Ih, opa, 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 opa. Capotou, rapaziada. Capotou. Capotou.